carros novos são muito bonitos, mas os antigos dão uma saudade, dão uma vontade de ter também, né? E olhando uns e outros aqui, os mais antigos, bem conservados, né? É muita vontade de ter um carro antigo. Yeah. Yeah. Baby, tell me your name. How you doing? Baby, stop playing. Know you want it. Yeah, yeah. Got you like it's on and on my mind. Got me up and spending all my time. My time with you. Get you in the living room, get you on the covers. Get you in the kitchen, no bang you on the covers. No time for interviews, for rally burning rubbers. You can call me baby, I'm your number one stunner. Always keeping it on honey. Apesar de eu não entender muito sobre carro, eu acho que até que tinha que ter mais vezes. Eu fiquei até com vontade de comprar um Fusquinha. It's so easy here with you. Quinta-feira, como todos pensavam que talvez não fosse dar tanta gente, a expectativa foi a melhor possível. Nós temos tranquilamente aqui mais de 150 carros, vários sorteios, patrocinadores todos aqui em peso, todos felizes com o evento. Num conceito familiar, com food trucks, com apoio de muitas empresas, com bandas. É um evento que engrandece a marca do shopping, que nos deixa muito contente e torna essa cultura ainda mais forte. Agrega muito valor aos nossos serviços. Hoje o público paraense valoriza os carros, valoriza os serviços. É muito gratificante participar desse evento com essa grande equipe das Alpes. É muito bom para o ramo automotivo, entendeu? Ele traz uma gama muito grande de clientes para dentro do nosso mercado aqui, que é uma área mais especializada, que é para quem gosta realmente de carro, como aqui nesse evento. Just an old-fashioned love song. Saturday morning, waking up yawning, smelling mom's cooking and I couldn't stop looking at the TV. Feature double feature, Godzilla vs. Rodan and King Ghidra. I gotta watch, but here's Pops with a bag of 45 records. He had handpicked and carefully selected. Pat Benatar rocked the Casbah Clash. Damn, I wanna see what else he's got in his stash. Traveling the globe and my music's my home. I pray she never leave me alone. I be lost in the zone. Deep sentiments I sent in my fashion. Thank you for enriching my life, my true passion. You'll swear you've heard it before as it slowly rambles on and on. No need in bringing them back cause they've never really gone. When the lights are low, I can still hear the music this old box used to play. And I am what I am cause of you, and they can't take that away. she ain't coming back no more. Got enough of city blight. Oh, a minute to gather my thoughts. Baby, this is what I want. Leaving for a holiday, several ways. Relíquia do Bosque já faz parte do calendário do shopping. Nós vamos ter 4 edições aqui ano que vem. Ou seja, todas as frotas aqui, juntas e misturadas, é que vai fazer com que isso aqui fortifique cada vez mais, cresça o antigo mobilismo aqui na nossa cidade. Bye.